Tem alguma outra pergunta legal aí? As perguntas, gente, sempre são boas para a gente tirar, deve tirar dúvida. Agora eu vou começar a fazer as nuvens. A Rita de Castro falou que seu sorriso sempre é lindo, é maravilhoso. Ah, Rita, ô Rita, tô ficando velho, Rita. Você me conheceu, eu era jovem. A Valdete Pires falou que acha que secante racha a tinta. Não, tem isso, mas se jogar muito secante também. Ô, gente, tudo que acontece na sua tela é a tinta fosca, mofo e etc, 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 etc. Tudo é muito relativo. Mofo, às vezes, depende também da região que você está, depende de onde que o seu quadro está. Quadro que empena, depende de como foi armazenado o seu quadro, depende da umidade da sua casa, né? A tinta, às vezes quando fica muito fosca, é porque você usou às vezes um solvente nela e ela ficou muito fininha a camada. Aí vai ficar fosco. Entendeu? Se você joga muita tinta, a tinta fica gorda, aí o quadro fica um pouco mais brilhante. Mas existe aí o spray fixador, né? Os vernizes.